Ezekusaun Orsamentu Jeral Estadu tinan rihun ruar oleh senhat fingga 15% seror esenida. Vice-ministra Finanzas Felicia Claudinanda Cruz Carvalho Hateten, Ezekusaun Orsamentu Jeral Estadu tinan riuroro anul resing hat, foin atinji porcentu sanul resing ida, tamba foin tamai ha trimestre primeru. Ezekusaun ba orsamentu ba 2024 dane, tuir relatório ba trimestre primeru ne, janeiro to março, ita kulia ba janeiro, fevereiro to março, ita agora iha meio de trimestre kendua. Ita husi governo ita nia execução 204 milhões nebe 11% ne husi administração central nia iha referência Barack Lutang orsek Mr. Finanças halodensi comissão se nebe amifiar katak siramos halo público ba radio ni be masa kwa informasan klaro atu ita bosa to harita ma sub sektor ne ita bosa be rona hena ba tamba nia foin inisiu de anu tamba bangira inisiu de anu klaro nia execution kick ne tamba be tamba ita foin tama trimestre primeiro tamba husi trimestre primeiro ne nia iha ita taka contra 2023 ne e depois ita mos atualiza sistema no mos e a regras ne be 20 controlo 20% ato halvarument tam hanesa sira ne be serviço finança no mos aprazamento e a pessoa sira balu mos sira tuir hela treinamento e então how knowing anso hinto bot ne husu pergunta que dua ne nia relatório ba execução primeiro trimestre na Saudi Arabia e se iha relatório ba segundo trimestre ita se hareta nia desempenho hansa. Antes ne comisão se Parlamento Nacional ne betrata assunto finanças simona relatório ba execução orçamento geral estado ringuraron no sehat nien no execução refere maioria ba salário vencimento no mos bens no serviços ne bema com montante que iclio e orçamento geral estado tinan ringuraron no sehat ne Parlamento Nacional aprova on osa no montante bilhão ida ponto siano resin lima. E orçamento geral estado tinan riurar on resin hatne. Parlamento Nacional aprova on osa no montante bilhão ida ponto siano resin lima. Orçamento ne fo prioridade ba setor educação, saúde, infraestrutura no desenvolvimento econômico o potencial atu contribui significamente ba desenvolvimento sustentável e Timor-Leste. Tito Silva, GMN.